Oi gente, tudo bem? Hoje é o primeiro vídeo do canal, spoiler. Aqui é pra acampar, né? Porque a gente não podia deixar de acampar. Aqui tem tudo que a gente precisa. É muito pesado que meu pai vai carregar isso. Água, barraca. Aqui é água, muita Barraca. minha mochila, barraca. Comida. Comida, saquinho de dormir, essas coisas pra sobreviver à mata. Então tá, E se acabar a água, a gente vai ferver. Yes, let's go. Tem fogareiro, várias coisas e Bora lá. tchau! Gente, eu tô na Praia do Fundão e a gente vai começar a trilha. Mais ou menos meia hora. Então vem comigo, né? Tem que preparar tudo, porque a gente vai dormir lá. Ilha do Saquinho. Aqui vamos nós. Maravilhoso, gente. Feliz agora, só descida. Graças a Deus. Já subiu demais. Já foram 23 minutos de caminhada. Vamos lá. Legal, né? Uma casinha meio do nada. Não dá conta. Chegamos, gente. Só falta um pouquinho. Vai. Praticamente uma hora. Quer lugar? 38 minutos e 32 segundos. Muito tempo. Paraíso. Chegamos finalmente à praia. Pessoal, nós achamos um lugar de acampar. Bora lá, vai. Eu tive a ideia de botar aqui. Gente, fizemos o nosso acampamento. Aqui é água e gás para o nosso fogareiro. Tá aqui dentro. A panela, a tábua, um copo com banana. Aqui tem comida, aqui tem um gás. Aqui tem comida. A nossa barraca, o lixo improvisado. As roupas. Aqui tá os chinelos e tênis e mochila. E aqui também tem um banquinho, né? E ali é o território do moço que a gente não sabe quem é. Mas esse aqui é a nossa meio que experiência na mata. Pessoal, Um camarão grande. com a nossa isca. But you dumped on apology.
Mama